Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Isabela Fernanda e o vídeo de hoje é um vlog de crochê. Gente, uma produção maravilhosa! Já está aqui, eu vou mostrar tudo em detalhe para vocês. Mostrei os materiais que eu utilizei: estou utilizando o fio Boca Azul, todos eles número 6, mas você também pode utilizar o fio número 8. Eu vou deixar o link, gente, aqui do fio Boca Azul na descrição do vídeo. Vamos lá conferir mais essa lindeza. Esse vídeo é um vlog de crochê, já tem passo a passo dessas peças aqui no canal e vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês irem lá confeccionar. Esse vídeo aqui eu te passo peso, valor, medida, tudo em detalhes. Vamos lá conferir, assistam o vídeo até o final para não perder nenhuma dica. Gente, e olha que lindeza ficou esse modelo de tapete. Minha gente, eu tô apaixonada. Vocês me pediram bastante um modelo de tapete utilizando aqui essa base e olha que lindeza, gente. Já tem vídeo-aula passo a passo desse modelo aqui no canal. Eu vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo e passando também no final da tela, vocês clicam e vai diretamente para a vídeo-aula. Gente, eu coloquei os dois aqui sobre a mesa para vocês verem. E gente, eu tô muito encantada. Eu vou passar todas as informações dessas peças aqui no vídeo para vocês. Peso, valor, medida, tudo em detalhes, ó. Deixa eu trazer a câmera aqui um pouco para vocês verem melhor essa imagem linda. Esse bico, gente, dá todo um charme na nossa peça. E fica um charme ao invés de colocar o picô, porque eu tô colocando ponto picô em basicamente todas as minhas peças. Eu também amo fazer, porque eu acho que dá um diferencial na peça. Eu coloquei os pontos baixos. Então, esse bico aqui, ele não é difícil, gente. Parece ser, quando a gente olha assim, a gente acha que é um ponto difícil, mas não é, ó. Aqui é os pontos altos, pontos altos separados por uma corrente. Por uma corrente, não, gente. Isso mesmo, por uma corrente. E depois eu passei os pontos baixos. Ele é todo. Lindo! Eu coloquei, eu fiz aqui com essa combinação de cores, eu confesso para vocês, ainda tem um fiozinho aqui, ó, pra arrematar, eu escondi ele, os tapetes estão todos arrematados, mas eu esqueci de arrematar esse fio. Gente, esse tapete, como eu falei pra vocês, tem vídeo aula passo a passo no canal, quando a gente olha ele aqui, a gente acha que essa base, ela é pequena, mas é impressão, gente, por quê? Porque eu coloquei essas carreiras aqui, ó... Em cores variadas, né? Então, eu coloquei uma carreira com a cor branca. Uma com a, essa cor aqui, a goiaba. Uma com o branco. E fiz o bico com a mesma cor da base, né? E aí, o detalhe, eu coloquei na cor branca. Então, a gente tem a impressão de que essa base é menor. Porque a gente vai olhar mais para o verde, né? Que é o. Esse verde água. Mas, gente, eu tô, assim, apaixonada. De verdade. Eu quero saber se vocês gostaram. E essa base é super fácil de fazer, rápida e econômica também. Eu quero perguntar aqui nesse vídeo se vocês querem a videoaula da passadeira desse modelo ou se pela videoaula do tapete vocês já conseguem fazer aí a passadeira. Eu tô Gostando muito de fazer esse modelo, porque essas florzinhas, gente, elas substituem bem os square, né? Então, já adianta o nosso trabalho. Eu já tô fazendo uma produção, porque eu quero fazer outras peças também, utilizando ela. Isabela, qual foi a medida desse... Gente, esse... essa peça que tá aparecendo aqui, ó, não é peças que eu vou mostrar aqui na produção. É o meu trilho de mesa mesmo. Já tem vídeo aula desse trilho de mesa aqui no canal. Ele tá dobrado. Mas já tem vídeo aula desse trilho de mesa aqui no canal também. Como a capa da minha cadeira ela eu coloquei ela aqui, ó. Amarela, então eu coloquei o trilho de mesa amarelo para combinar. Eu amo esse trilho de mesa, gente. Ele é muito lindo. Tem vídeo aula passo a passo também. E olha que visão maravilinda, gente. Como não se apaixonar, né? Como não se apaixonar? Eu tenho certeza que as clientes de vocês vão amar também esse modelo. Isabela, qual foi a medida desse modelo? Desse tapete? Gente, esse tapete aqui, ele ficou com 74 centímetros de comprimento. E de largura, ó, eu sempre conto da pontinha do picô até chegar aqui, ó, na outra. Ficou com 49 centímetros de largura. O tamanho, ele pode variar de acordo com a tensão de pontos. Deixa eu contar pra vocês aqui. Gente, eu iniciei, comecei a fazer o meu tapete. E aí, eu fiz ele desse jeitinho que vocês estão vendo. Quando eu finalizei, eu pensei: "Não, vou fechar, vou fazer essa carreira aqui todinha com ponto alto fechado". Fui lá, desmanchei toda essa parte e coloquei a carreira de ponto alto fechado aqui, ó, com a cor goiaba. Quando eu finalizei todo o tapete de novo, que eu tirei a foto eu disse, não, gente. Meu Deus, que indecisão. Vou desmanchar e fazer ele com os grupinhos de quatro pontos altos mesmo. Então, gente, foi uma uma saga esse tapete. Eu desmanchei ele Duas vezes e acabei deixando ele da mesma forma que eu tinha feito da primeira vez, para vocês verem que não é só vocês que desmancham as peças, eu também, gente. Eu desmancho. Depois eu fiquei em dúvida sobre as combinações de cores. Eu quero saber a opinião de vocês: vocês gostaram dessa combinação de cor? Eu confesso para vocês que quando eu tava fazendo, eu fiquei apaixonada. Depois que eu fiz, eu fiquei pensando: mas será que combinou mesmo? Será que se eu tivesse colocado o caramelo ao invés do branco, será que não teria ficado mais bonito? O que é que vocês acham, gente? Vocês acham que o branco ele combinou? Eu acho que o verde e água com o branco, com o rosa, é uma combinação que fica muito linda. Mas será que, se eu colocasse o caramelo, ele não iria ficar ainda mais bonito? Eu quero fazer esse teste com uma outra peça. E eu quero que vocês me deixem aqui abaixo nos comentários se vocês fariam essa outra combinação. Me deixem também sugestões de combinações de cores para que eu possa utilizar nas minhas próximas peças, nas minhas próximas videoaulas. Gente, e olha essa etiqueta lá do Ateliê Zebra. Dá todo um charme na nossa peça, gente. E olha só. Essa aqui é a etiqueta Rose Gold. O Ateliê Zebra, ele tem frete fixo de R$ 15 reais para qualquer lugar do Brasil e tem gente várias opções de cores. Eles estão também com cores novas, cada uma mais linda do que a outra. Gente, olha que charme dá esse bico na peça. Então, gente, pausei aqui. Cecília estava me chamando. É, me deem sugestões de cores aí para que eu possa utilizar nas minhas próximas peças, até mesmo nas minhas videoaulas. Deixa eu mostrar para vocês, gente. Eu também fiz ó, essa base na cor vermelha. Gente, olha que lindeza essa base na cor vermelha. Então, me deixem aqui abaixo nos comentários uma cor. E vocês acham uma combinação de cores para utilizar com essa base? Vocês já fizeram aí uma combinação uma combinação de cor que você fez e que foi assim um sucesso no seu ateliê? ou uma combinação que você viu, que você queria que eu, que você quer que eu faça aqui no vídeo, né, para você ver como fica. Me deixem aí, gente, opções de combinações de cores para eu utilizar aqui com essa base. Eu quero fazer mais uma base como essa para fazer também um parzinho de tapetes. Então eu vou aguardar o comentário de vocês para que eu possa em um outro vlog utilizar essas bases, essa base aqui e uma outra que eu vou fazer, né? para fazer aí um parzinho de tapete com a combinação de cores que vocês me deixarem aí sugestões nos comentários eu vou escolher uma combinação né das que vocês deixarem aí para eu fazer aqui um vídeo mostrando é bom porque a gente vai se inspirando vai trocando experiências né a gente tem combinações que eu não conheço que vocês fa fazem aí no ateliê de vocês e que é sucesso eu também quero fazer aqui no meu ateliê para poder compartilhar com mais pessoas também tem também, gente, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês essa outra base. Eu fiz ela nessa cor rosa na vi é, na videoaula, gente, na capa não dá para ver tanto, né, que é essas estrelinhas. Gente, essa base, ela é muito linda. Deixa eu colocar aqui. Ó, ela é muito Linda! E eu já estou fazendo um tapete utilizando essa base. Tava com um pelinho aqui, gente. Já estou fazendo um tapete utilizando essa base. Então, se você quer ver a videoaula desse tapete, não é inscrito no canal, se inscreve para não perder os próximos vídeos, porque eu vou trazer uma peça linda utilizando essa base. Tá um pouco aqui amassadinha, mas ela fica super certinha, gente, fica bem retinha. Também tem outras bases que eu quero saber se vocês querem vídeo aula. Tem a base com os, os leques, né? Que eu já faço em bastante tapetes aqui no ateliê, que é um sucesso. Então, gente, olha que lindo fica o verde água com o vermelho. Tô vendo agora essa combinação e já amei, gente. Olha só. Se aqui no meio fosse essa base vermelha com o verde água. E aqui, ao invés do goiaba, se eu tivesse colocado vermelho, ficaria perfeito também, né, gente? Eu tô apaixonada. Já é uma opção também. Vocês já fizeram essa combinação? Me deixem aqui abaixo nos comentários. Isabela, qual foi o tamanho do tapete? Já passei, né, gente? Qual foi o peso de cada um desses tapetes? Como eu tô falando pra vocês, gente, dependendo do ângulo que a gente olhar o tapete, a gente acha que ele é estreito, né? Mas não. Contando com a, o bico, né? Ele ficou com 49 centímetros por 74 E eu utilizei 339 gramas de fio para fazer cada tapetinho, como esse. Se vocês quiserem, a videoaula da passadeira, eu também posso trazer para vocês. E na videoaula desse tapete, eu ensinei como fazer ele maior, mais largo. Se eu for fazer a videoaula da passadeira, gente, eu tô pensando em deixar ela uma carreira mais larga. Porque aí ela vai aumentar tanto no comprimento, quanto na largura. Essa peça, eu, eu considero ela uma peça bem econômica, né? Deixa eu mostrar ela assim para vocês, ó. Por quê? 339 gramas de fio para fazer um tapete com 74 centímetros de comprimento, gente. Então, é uma peça super econômica. Me deixem aí sugestões para que eu possa fazer aqui, ó, com essa cor. Não está focando, focou agora. Gente, esse vermelho aqui é boca azul. Todos esses fios aqui que eu utilizei são fios boca azul. Só esse rosa aqui, ó, esse rosa multicolor que não é boca azul. Porque o boca azul, ele não tem ainda, né, esse esse multicolor, esse mesclado, né? Ele tem o bicolor, mas esse mesclado não tem. Então, esse aqui eu usei uma sobrinha que eu tinha aqui em casa há bastante tempo, gente. Utilizei. E aqui eu utilizei a pérola número 5. Esse daqui, ó, é o vermelho do boca azul, como eu falei pra vocês. É lindo também. E esse verde também aqui, ó, são sobrinhas de outra marca que eu tinha aqui no meu ateliê. Me deixem aí sugestões de cores. Eu vou mostrar para vocês agora, dar um spoiler do que eu vou fazer aqui nas minhas próximas videoaulas. Eu quero ver se vocês vão acertar. Só um segundo, gente, que eu vou mostrar aqui para vocês. Espera aí. Peguei aqui, gente, para mostrar para vocês. E aí a minha, uma das minhas próximas videoaulas, né? Se vocês pedirem muito a videoaula da passadeira, na sequência, né? Depois desse vídeo eu quero fazer, quero postar a videoaula da passadeira. Então, eu quero postar a videoaula da passadeira na terça ou na quarta, mas vai depender muito. Se eu não conseguir, até a quinta-feira vai estar tá disponível no canal. Se vocês pedirem bastante aqui nos comentários. E depois, gente, eu quero gravar uma videoaula para vocês utilizando ainda tal tá os fiozinhos aqui para arrematar, porque eu já fiz algumas peças utilizando essa flor. E agora eu quero fazer ela. E já tá sendo um sucesso aqui no meu ateliê, gente. E aí, eu quero fazer a videoaula para vocês também, porque. Eu estou vendendo bastante e eu quero trazer a videoaula para vocês fazerem, né? E para vocês venderem muito também. Gente, eu fiz a videoaula. Tem no canal a videoaula dessa flor. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Ela parece ser uma flor difícil, mas não é. É super fácil de fazer e vocês vão se apaixonar. Eu quero trazer algumas peças, na verdade, utilizando essa flor, mas eu quero saber. Quero, eu quero ver quem vai acertar, qual vai ser a videoaula que eu vou trazer na sequência, utilizando essa flor. Eu fiz ela também aqui, ó, com fio fino. E olha que charme, gente! Ela fica menor e fica uma delicadeza. Dá até para fazer aplicação em tapete, gente, ó. Utilizando essa flor. Dá para você colocar aí no seu tapete. Esse modelo, como ele já tem essas florzinhas aqui, né? Você não vai precisar utilizar, mas se você quiser também pode. Mas para utilizar em tapetes, que a base é sem flor e você quer aplicar a flor, dá para utilizar em várias peças. Então, comentem aqui abaixo qual peça vocês acham que eu vou fazer a videoaula utilizando essa flor. Quero ver quem vai ser a primeira a acertar. A primeira a acertar, eu vou mandar um beijo no próximo vlog que eu fizer aqui no canal. Então, quero ver quem vai acertar. Comentem aqui abaixo. Então, mostrei várias coisas, né? Já tem um spoiler aqui de uma das minhas próximas videoaulas. Eu quero saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Se você tá gostando, não é inscrito no canal. Se inscreva, gente. Olha que linda. É muito linda que a gente vê. É muito linda de se ver. A pessoa até começa a gaguejar. A mesa da gente, assim, né? Cheia de produções, de lindezas. Eu fico super. Inspirada, gente, quando eu vejo assim, sabe? Muitas peças. Então, vai ter vídeo aula de um tapete com essa base. Eu já estou preparando para vocês. Tenha um pouco de paciência, porque a pessoa aqui está querendo fazer várias coisas ao mesmo tempo. Me deixem opções de cores para que eu possa utilizar essa base. E também comentem aqui abaixo qual será a vídeo aula, né? Qual peça eu vou gravar com essa flor aqui, ó. Vou gravar com essa, gente, ó. Mas vou dar a opção para vocês utilizarem essa daqui também, que vai ficar uma lindeza. Isabela, qual o valor de venda para esses tapetes? Gente, valor de venda para esse tapete dá para ser vendido aí entre R$ 45 e 55 reais. O valor vai depender do material que você usa, da região que você mora, tudo é levado em consideração. Aqui onde eu moro, gente. Eu vou vender cada tapetinho desse por 50 reais. Por que, Isabela, 50 reais? Por que não 60, por que não mais? Gente, o valor, eu coloco aqui o valor, como eu sempre falo para vocês, que dá para me lucrar e que dá para me vender. Não adianta eu colocar um valor muito alto que eu não vou conseguir vender. E como eu faço muitas peças, eu preciso vender as peças, gente. Senão, eu vou, meu ateliê vai ficar cheio de peças e eu não vou conseguir mais é, fazer outras peças, né? Então, tapete com flor, geralmente, eu vendo... Eu vendo... <laughs> A pessoa tá tão empolgada que tá gaguejando, né, gente? Vocês me desculpem aí, é porque eu tô muito empolgada mesmo. Eu tô olhando para essas peças e já imaginando várias outras coisas. Então, tapete com flor, eu vendo entre 55 e 60. Vou colocar esse aqui por 50 reais. Por quê? Porque eu quero vender bastante esse modelo. Quero que seja... Tipo, um, um valor de lançamento. Quero que seja um sucesso no meu ateliê. E porque ele é com essas florzinhas, mas, gente, não cortamos o fio para fazer essas florzinhas. Ela é toda feita de uma vez. E é muito fácil de fazer e rápido também. Então, é uma sugestão de valor, né? Eu vou vender por 50 reais. Cada um desses tapetes. Se ele fosse com o square, porque o square a gente vai cortando o fio, fazendo emenda e tudo mais, eu venderia por cinco a sessenta. Então, esse parzinho aqui eu vou colocar ele no valor aí de lançamento, né, por R$50,00 cada tapete cem reais o parzinho então é isso eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo que vocês façam essa peça que vocês vendam bastante que seja um sucesso aí no ateliê de vocês também Deus abençoe a sua vida as suas vendas um grande beijo e até o próximo vídeo